Tá escuro demais. Não dá pra ver a procissão. Tá. Tô desfocado. Porta. Mais uma Supra aí. Amor, pega lá. Tá? Peguei você correndo. Nossa, que escuro. Valeu. Valeu, oi! Você foi ali? Sem voz. Ah, sem voz também? É, quase um mês já.
Você quer comer lá? Aqui, ó.
Não, tô fazendo uma nova.
A girafale, só comendo aí. Estou chegando. Bom, pessoal, vou finalizar o vídeo por aqui, porque estou ficando muito comprida. Tchau, fica com Deus. Até o próximo vídeo. Beijo. Você está me filmando de novo.